essa modificação, de repente, essa mudança de tecnologia pública, o código de informação vai enviar o Wi-Fi o ESP vai enviar para o documento, passa pela Shield, vai controlar essa aí a gente cria uma informação. Quando a gente logo a gente já começa a movimentação. A gente vai fazer um teste agora? O que vocês fizeram mais que eu não sei se funcionar, não. Agora que eu pensei, esse 18, 22 é dia para você mesmo. Verdade. Porque o órgão técnico comanda o Wi-Fi. Como a gente já tinha o centro textil, então a gente teve que fazer o S, já existe. Não vale a pena para a gente pensar em todo o funcionamento de um arquivo de